E aconteceu no Tênis Clube de Santos a posse da nova presidenta do Rotary Clube Santos Ponta da Praia. Ivete Matias Conde assumiu uma festa muito bonita e quem esteve por lá conferindo foi a nossa colaboradora Dani Souza. Vamos ver. Pedro, hoje o Clube Rotary de Santos Ponta da Praia está em festa. Nós estamos aqui no jantar de transmissão de posse para a nova presidente Ivete Matias Conde, que já confessou aqui para a gente que está com certeza muito agraciada com esse dia, né? Mas eu vou deixar ela contar um pouquinho para a gente, que ela já comentou na solenidade de abertura. Eu queria que você falasse para a gente como é que você iniciou no Rotary, como que tudo isso começou? Olha, começou assim. Eu já devo confessar que eu nunca pretendi nem pensei que um dia seria presidente de Rotary. Mas há 18 anos atrás, o Rogério, com o padrinho de Rotary dele, entrou no Ponta da Praia. E o padrinho é o Antônio Carlos Rolo, que fundou o Rotary Ponta da Praia. Aí, 3 anos depois, o Rogério foi indicado presidente. Como ele era solteiro, eu assumi a missão de primeira-dama de Rotary, sem ser rotariana. Só foi lá para fazer, né, companhia para o filho, para o primeiro filho, então foi como primeira-dama logo no início, né? Isso. Aí, uns anos depois, o Lupércio Júnior também participou já, foi fundado Novas Gerações. E ele, uns meses depois, ficou presidente desse Novas Gerações. E eu, outra vez, fiquei primeira-dama. Que hoje, esse Novas Gerações é o Monte Serrá. Então, na verdade, o fato de ser primeira-dama por duas vezes era para ela já estar se aproximando. E quem diria que em tão pouco tempo, pelo que ela já me contou aqui em segredinho antes da gente gravar, recebeu o convite para ser presidente, achou que não estava preparada, mas na verdade já estava muito preparada, né? Porque a pessoa, ela realmente, ela é indicada, né, para esse cargo. Então, assim, você tem uma missão incrível pela frente, né? Vai ser um ano de muito trabalho, de coordenar todo esse grupo, essas pessoas. Mas eu tenho certeza que não vai ser difícil, porque a gente sabe que o presidente, ele tem, além dos associados, toda uma equipe que trabalha junto, sempre com esse ideal, né, Ivete? Não, e eles, assim, todos prometeram que iam me ajudar bastante, como ajudam mesmo. Eu nunca esperei até que o próprio marido fosse amar, ajudar tanto como está ajudando. E enfim, nós depois eu percebi que eu estava fazendo com que eu fosse mais um elo da nossa corrente de força. E hoje eu tenho certeza que o coraçãozinho bateu um pouquinho mais forte também, vendo os filhos aí receber o título de Paul Harris. Então isso para você deve ter sido uma satisfação maior ainda. Foi muito prazeroso para mim. Agora vamos falar um pouquinho dos projetos, né? Ela assumiu desde o dia 1º de julho, né? Na verdade hoje que é o dia de festa, mas já está aqui desde o 1º dia de julho. Agora recentemente, né, um pouquinho antes do finalzinho de junho, no caso, foi reinaugurado, né, o Salão Autoestima, e com certeza a presidente estava lá, como sempre, né, prestigiando e, na verdade, só se orgulhando cada vez mais pelo projeto que ajuda tantas pessoas, né? São mais de 2 mil formados, então com certeza já ajudaram muitas famílias, né, Ivete? Muitas famílias, e a gente nota assim que elas saem de lá, essas pessoas, tanto rapazes quanto moças, manicures e cabeleireiras, elas saem assim, muito orgulhosa delas mesmas, porque elas já sabem que elas podem ganhar o próprio dinheiro delas, né? Agora a gente não poderia deixar de falar também da Brinquedoteca, né, que é um projeto assim que realmente ajuda muitas crianças, né, a ala dos queimados, também a área da pediatria da Santa Casa, que é um projeto assim, principalmente quando a gente fala em criança, né, a gente até se emociona, né, Ivete? Você sabe que os médicos lá dizem que as crianças brincam e são tão felizes que encurta o tempo delas de doença. Inclusive, quanto à Brinquedoteca, a gente até gostaria muito que empresários, firmas que pudessem ajudar,
procurassem a gente para fazer algum patrocínio, alguma coisa. Então eu imagino que agora a Ivete, como presidente, tem um projeto assim incrível pela frente, além desses que já existem. Está preparada, Ivete? Olha, eu estou preparada sim. Ainda mais que com a equipe aí de rotarianos tão bom, tão assim, que gostam também do próximo, de trabalhar tudo, eu acredito que nós todos juntos vamos ter muito boas ideias. Satisfação conversar um pouquinho com o ex-presidente Armando Cunha Neto, né, que hoje sabe exatamente a sensação que a nova presidente está sentindo, né, no momento de assumindo a presidência. Mas eu tenho uma pergunta que não pode calar, é claro, o sentimento de missão cumprida? Com certeza. Esse ano foi um ano de muito trabalho e nosso clube conseguiu realizar importantes metas dentro dos projetos que a gente tem no clube, que é a Brinquedoteca da Santa Casa e o Salão Autoestima, em parceria com a Prefeitura. Então estamos muito felizes de ter cumprido as metas, terem modernizado os equipamentos para atender melhor a comunidade. E no meio dessa trajetória, assim, de um ano que você teve, alguma coisa, eu acredito, né, que muitas coisas devem ter marcado, né, muitos passos, enfim, mas alguma coisa em especial que te chamou atenção, que te fez valer a pena esse cargo de presidência durante esse ano? Olha, em dois momentos, na verdade, que foram bem semelhantes, né? O nosso projeto Salão Autoestima, ele dá cursos de cabeleireiro e manicure. Eles são pessoas que foram indicadas para o serviço social, são pessoas sem recursos. As duas formaturas, que são turmas semestrais, foram coisas assim totalmente, realmente emocionantes, né? Você vê pessoas que às vezes não tinham nenhuma qualificação nenhuma, não tinham nenhuma perspectiva de vida, né? Fazem o curso e vão lá buscar o diplominha dele, de cabeleireiro, de manicure, leva a família toda, tá? Uma coisa assim muito, muito especial. Realmente é muito emocionante, é uma coisa que vale a pena acompanhar sempre. E como presidente, é uma coisa assim que você não está acostumado. O pessoal fala, quero tirar foto com o presidente. Ai, eu vou tirar foto com o presidente. Aí você fica tirando foto com todo mundo. E para eles com certeza um momento assim, inesquecível. Com certeza, para eles é um momento especialíssimo. E você sente isso, né? É um projeto que já tem 15 anos. Nós já temos mais de 2 mil alunos formados. Alguns exemplos nós temos assim que são fabulosos. A pessoa que morava na rua e hoje tem um salão em área nobre da cidade. Eu imagino que para você deve ser uma satisfação muito grande, né? No dia de hoje, realmente, como você comentou, missão cumprida. Agora a gente sabe a jornada que ela tem pela frente, né? Mas vocês com certeza continuam trabalhando juntos. Pelo que ele me falou, não são só em festas, em eventos, mas na verdade o Rotary é uma família, né? E vocês caminham juntos todo o tempo. Isso com certeza é o que é mais importante. Bom, só tenho que parabenizar você por esse ano de tanto trabalho, essa trajetória de sucesso. Agora vamos, né, elevar toda essa energia positiva para a próxima presidência. Com certeza, estamos sempre apoiando. Nós não somos um clube muito numeroso, mas estamos sempre trabalhando muito juntos. Então eu deixo a presidência hoje, mas já tenho a minha missão para o próximo ano. Eu serei o diretor de imagem pública. A minha função vai ser divulgar os projetos do clube, divulgar o que o Rotary Clube Santos Ponta da Praia faz pela comunidade. Satisfação conversar um pouquinho com o governador do Distrito 4420, José Joaquim do Amaral Ferreira, que sempre faz questão de prestigiar não só esses eventos, é claro, mas como muitos outros. Mas hoje é um dia de festa, não poderia ficar de fora, né, governador? Hoje a posse da Ivete, essa pessoa maravilhosa que está liderando agora o Santos, Ponta da Praia, é um evento que tem que ser prestigiado. Com certeza. Eu imagino que sim, né? Um evento que reúne, a gente percebe aqui, muitos amigos, colaboradores, associados, outros presidentes também, porque o Rotary tem muito esse instinto, assim, né? De todos participarem juntos, todos decidirem juntos, porque tem essa missão de transformar vidas, né? Então a união de todo esse grupo, com certeza, leva essa força para a comunidade, né? O Rotary é uma grande família. O Rotary, por incrível que pareça, tem um grande defeito. O Rotary fala muito pouco de si. As pessoas não sabem o que é o Rotary. E essa é uma bandeira que eu estou tentando nessa gestão, fazer com que a gente
elimine, pelo menos parcialmente, esse problema. Nós fazemos o bem, o lema do Rotary é dar de si antes de pensar em si. Agora, na medida em que você não divulga isso, as pessoas não sabem que podem encontrar ajuda no Rotary. E as pessoas que querem ajudar os outros também não sabem que o Rotary é o local ideal para ajudar os outros. Então, uma das ideias, com a ajuda da imprensa, de vocês, é que a gente consiga mostrar para a sociedade as realizações, tudo que o Rotary está fazendo, de maneira que mais pessoas se interessem em ingressar no Rotary e também mais pessoas possam ser ajudadas pelo Rotary por saberem o que nós fazemos. É porque até como você mesmo falou na solenidade de abertura, e eu achei muito interessante, é bem isso mesmo. O ser humano, ele tem a necessidade de conviver em grupos, né? Ele tem a necessidade de estar com pessoas. Então, você saber que vai continuar suprindo essa necessidade e ainda ajudando o próximo, com certeza deve ser uma satisfação muito grande para vocês, né? Inexplicável. Eu me sinto muito feliz. Você olha no rosto das pessoas, na hora em que você coloca os valores, os conceitos, você vê que as pessoas sorriem, as pessoas ficam felizes. Na hora em que você pede para alguém sacrificar o seu fim de semana para ir tomar chuva, para ajudar a verificar se alguém está com alguma doença mais séria, tomar uma pressão, ver se a pessoa tem hepatite, etc. E a pessoa vai e faz. E depois volta para casa. Ele perdeu o fim de semana? Não, ele ganhou o fim de semana. Agora, por exemplo, se a pessoa quiser simplesmente ajudar de alguma forma, ou para alguma instituição especial, ou para algum projeto especial, ela necessariamente tem que ser associada ou não? Não. Ela pode procurar o Rotary, que, por exemplo, tem aquele projeto, o projeto da Brinquedoteca. Ela tem interesse em ser um benfeitor e ajudar doando alguns brinquedos. Ela pode procurar o Rotary e dizer, olha, me interessa, eu gostaria de poder ajudar, ou quero ser voluntário. E o Rotary recebe de braços abertos. Carlos da Silva Duenias é diretor de administração do Rotary e veio prestigiar, é claro, esse dia de posse da nova presidente, que na verdade também recebeu aí alguns mimos especiais. Os quatro filhos também foram homenageados, então é um dia de festa para toda a família, né? Exatamente, achei assim muito perspicaz a nossa presidente Ivete, que ela mencionou no discurso dela os dois filhos que foram presidentes de Rotary, né? Tanto o Rogério, que foi do Pão da Praia, e o Pércio Filho, que foi do Montserrat. E na hora de degraciar com o título Paul Harris, chamou à frente do palco e homenageou os dois outros filhos, o Gerson e o Wagner, o Dada. Foi muito, muito bonito, muito bacana. E ela tem um jeitinho carinhoso, né? E hoje, aí, recebendo o título de presidente, eu tenho certeza que é uma missão que coube exatamente pro jeitinho dela, que pelo que aparenta é uma pessoa muito especial, né? Exatamente. Ela tem esse carisma todo especial, essa inerente a ela, né? Essa bondade, essa tranquilidade, ela passa para isso, essa serenidade. E só para contar rapidamente para vocês como é que foi a eleição da Ivete. Nós estamos fazendo churrasco, a gente brinca que tem uma sede náutica na minha casa, aqui perto da praia, então a gente faz um churrasco ali. E o Lupercio, o marido, ele arquitetou, ele foi o grande planejador, né, velho? Ele mentor de tudo isso. Foi, ele foi pro marido dos planos. E na hora, assim, no final, assim, no churrasco, todo mundo foi de pé lá fazer o convite, o clube inteiro fez o convite pra ela. Né? E ela ficou assim, meio assim, nossa, será que tá... E ele se escondeu um pouquinho do lado, não tava pra ela se apoiar, então aí nós conseguimos convencer. Tá essa alegria toda aí. Não, e ele tava falando, né, dessa coisa de família e tal, e um pouquinho antes da gente gravar, a gente já conversou também. Bem, principalmente na mesa dele, assim, é que demonstra que cada vez mais os clubes, né, mesmo estando em lugares diferentes, mantém essa união, não só em dia de evento, em dia de festa, mas isso é muito importante para toda a instituição do Rotary, que vocês estejam cada vez mais juntos, né? É claro que todos querem mostrar trabalho, né? Não existe concorrência, é claro, a gente até brincou um pouquinho sobre isso, mas é trocar energia, né, trocar posicionamentos, acho que isso é bem fundamental para o crescimento do grupo, né? A gente faz o Rotary dentro de um clube, mas a gente também participa de outros clubes, né? Você mencionou, na minha mesa tem um amigo meu do Rotary Clube de Santos Porto, Ronaldo Varela, e também outro amigo do Rotary Clube de Santos Montserrat, que é o Sérgio Amin. Então a gente tem essa troca de afinidades, a gente vê o que funciona bem num clube, pode usar essa ideia, funcionar bem no meu clube, o que funciona pro meu, para eles. Então há essa troca de ideias, inclusive na preparação dos futuros ocupantes de cargos, futuros líderes, também há esse aproveitamento no Rotary.